do YouTube, tudo bem? Aqui quem fala é aqui, Craft, com mais um vídeo pra vocês. Bom, galera, eu estou com um vídeo de Combate Arms, primeira vez no canal, fazendo um vídeo de Combate Arms. É! E tá dando lag pra caramba, não sei porquê, queda de FPS. Cuidado, morri. Tá caindo? Nossa, aí, bugadão. Eita, meu Deus do céu. Tá lag pra caramba. Nossa, ele explodiu ali, foi de headshot bonito. Eu quero matar um cara aqui. Ali, ó. E aparece. Tá dando lag, hein? Antes não tava. Ah, agora aumentou a FPS. 30 e 20 e pouco. 19. Aumentou muito. Só que não. Nosso time tá ganhando. Tô nem aí. Ah, foi um pelo menos. Pelo menos um, né? Se não... Eu não mereço jogar. Eu já tô vendo o cara bem ali. Ai, errei headshot. Se tivesse como um filme. Ah, ia ser certinho. Meio dos ossos. Opa, eu acertei. Nossa, lagou, mas acertei. Pelo menos eu acertei. Já mataram meu parceiro aqui. Opa. Opa. Mano, quando dá lag, quer dizer que tem hack no servidor. Só isso que eu falo. Quando dá lag, quer dizer que tem hack. Porque, cara, eu jogo lisinho esse jogo. Neste mapa. Antes mesmo eu tava jogando. Tava tentando gravar, né? Só que o áudio não saiu. Nossa. Nossa. Eu fui ninja mesmo. Eita, freou, ela ferrou. Mata que era. Ah, não. Atirei, vesguei muito. Antes eu tava gravando, só que o áudio não saiu. Então eu tô gravando aqui. Ah, não morri não. Ah, sério? Que eu morri por bobeira. Início da rodada. Deixa eu ver se eu mito. Se esse lag me atrapalha, né? Eu morri toda hora. Ah, eu tô vendo um cara ali já. Ah não, é amigo. É amigo que está ali. Alguém morreu ali. Ai, nossa, costão. Só massa costas. Ele poderia dar um headshot em mim. Só que como ele é legal, ele não deu. O que é isso no chão, velho? Parece um corpo. Corpo soterrado, bugadão. Descer bem devagarzinho. Ai, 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 ai. Opa. Epa, opa, epa, epa, opa. Tem um cara aqui. Ele vai subir. Não, não é. Que era o cara que tava aqui. Olha o cara ali, ó. Ai, velho. Nossa, headshot. Parece que o lag parou. Tô dando 27 FPS. Pra mim, 27 é uma coisa muito boa.
de 27 a 18. Uma coisa que não se vê todo dia. Tô com medo dos caras chegar aqui, ó. Olha. Nossa! Sem mirar. Ó, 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 ó. Nossa, outro. Nossa! Ah, pela granada. Não, mas molting kill. Molting kill. Nossa senhora. Esse foi bonito. Esse foi muito. Errei. Não tem importância. Breca, breca, breca. Isso, moleque. Eita. Marcando? Que legal. Deixa eu ver se ninguém vai vir aqui. Tá com a granada lá. Ai, voltou. Barulho de granada bugando. Ah, tô nem aí. Vamos subir, ver se a gente faz um. Eita, velho, errei. Ah, tava na mira. Início da rodada. Já foi outro já. Ai, meu Deus. Ah, galera, olha só uma coisa aqui. Quem quiser baixar o jogo, jogar comigo, gravar, sei lá, o link vai estar na descrição do vídeo. Entra lá, baixa o jogo. É, recomendo que você baixe pelo torrent. Então, tô deixando o link também do o torrent, porque só que o torrent ele é mais rápido, muito mais rápido. Ai, era a granada amiga. Quem que eu mato? Double kill. Cumpri a missão, que legal. Ah, ai, morreu. Credo, velho. Credo, velho. Posso pesgar assim, não? Credo, velho. Início da rodada. Que morte feia. Morte de errar 10 tiros. Ah, o cara tá atirando já que vai morrer, ó. Credo. Tá uma granada bem lá em cima. Não sei correndo porque a granada pode voltar pra mim. E tem um cara ali, ó. Eita, velho! Achei que tinha morrido! Ai, achei que ele tinha morrido. Ah, o tiro não saiu. A gente vai ganhar de boa. Vamos ganhar de boa. Ganhamos. Ai, ai. Deixa eu ver, ó, ganhei 547 XP. Então foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. É nóis, falou. Fui.